falta pouco agora pro final, vale a sua torcida. Movimento de impulso à parada de mãos. Um balanço de cabo mínimo, vai cravar a saída. E crava a saída do brasileiro! Desistiu? Não vai, é muito pesado. Aqui é o bairro onde a gente tá. Bairro bem tranquilo, não tem ninguém na rua. As casinhas pequenas aqui. Minúscula. Minúscula. Não cabe nem uma família de 20 pessoas. Fica de pobre. Aqui tudo aberto, né? Você não sabe onde começa uma casa e termina a outra. Tudo limpinho, tudo bonitinho. Tem uma... as árvores tudo seca. Os corvos gritando. No chão só folha seca. Só folha seca. Só folha seca. Essa aqui é a rua do drift. Tá vendo? Vem drift. Faster through Koreans! Ai, esse vento, velho. Deve estar mal ventania. Ventania não. Aqui é America, a baby. Que é na Minnie. Minnie Lane. Parquinho ali. Não tem nada, só casa. Casa pra todo lado. Uma moto. Muito difícil ver moto passando aqui. É isso aí, velho. Cadê Jesus? Jesus aqui. Ali, ó. Nossa, é verdade. Jesus! Aqui é uma estação de metrô, trem, sei lá, não sou um bom guia turístico. Tem os furinhos. Jesus! E ela vai trocando, aí faz assim, tipo, abre. Casquinha do Papai Noel. Casinha! Vamos ver o povo. Patinação. Cadê o rola? Quero ver o rola. Rola aí, menino. Rola, rola, rola. Rola, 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 rola. Aquele ali de mochila vai cair, com certeza. Rola, rola, rola. Quero ver o rola. Cadê o rola? Cadê o rola? Rola, rola, rola. Rola. Rola, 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 rola. Aê, menina. Aê, menina. Esse cara vai cair de novo, velho. Aqui só tem música boa, gente. O povo toca os instrumentos elaborados aqui. Aqui é a torre. Só os China aqui. Tem China pra todo lado. Aquela mina ali peidou, cara. Puta, mano, que fedor da porra, velho. Tô aguentando, mano. Ah, fedor. Puta, velho, pegaram o Buiu, mano. Pegaram o Buiu. O que que eu vou fazer agora? Tá gravando. Oi, gente.
Hoje a gente veio aqui no cinema e olha o tamanho da pipoca que a gente pegou, o tamanho do refri. Como a gente é pobre no Brasil, né, amor? A gente quase nunca comia. Acho que a gente nunca comeu pipoca no cinema, né? Eu pensava comprar o lanche no McDonald's do que a pipoca no cinema. É, dava o quê? 2 ingressos de pipoca, né? A pipoca dessa aqui. Essa pipoca aqui é a large, né? E ela é free refill, né? Pode carregar. Mesma coisa o refri aqui, que a gente pegou limonada. Tudo o preço disso daqui. Esse combozinho aqui deu $12. $12. Por isso o povo é gordo aqui. O ingresso foi... Deixa eu ver quanto foi o ingresso. Nem sabe. Isso, né? Povo rico que nem sabe com o que tá gastando. Aqui, ó. Dá pra ver? Foca aí. É só você clicar, né? Foi 11h50. Não tá focando. Clica no meio que ela foca. Eu tô clicando, agora foi. Foi 11h50 o bagulho. Tipo, compensa, né? Tipo, tudo bem, vai, que esse combo aqui deu o preço de um ingresso. Mas de um só ingresso, né? Ou de dois. Mostra ali um pouco ali. Ali é onde compra os bagulhos. E ali atrás tem um negócio de games. Aponta pra cabeça. Tá bom. É isso aí, gente. Vai assistir Logan. Logan. É meme. Né, amor? E... assistir Logan. Com a pipoca. É isso aí. Essa.